Olá, meus amigos! Antes de começar o vídeo, vou apresentar-vos aqui o canal do AffiliateX. Ele faz vários tipos de vídeo, desde, pronto, de intros, mostra também um pouco do seu trabalho e muito mais. E faz live streams que são bastante porreiras e engraçadas e são ótimas para conviver. Por isso, pessoal, visitem o canal dele, deem a vossa subscrição, ativem o sininho e divirtam-se com o conteúdo dele. Amigos de AffiliateX, hoje venho mostrar a vocês um pouco mais de mim e o que penso de vocês todos, ok? Vejam aí, ó. Bem, amigos. E também apresento-vos o canal do Dr. Gori. Ele faz streams através do seu programa de rádio. Vocês vão encontrar aqui vários vídeos dele, onde ele trabalha especialmente com peluches, ou seja, com bonequinhos. Por isso, vocês venham visitar, se gostarem do conteúdo dele, inscrevam-se no canal dele, ativem o sininho. Hoje vai aparecer aqui a música do cara do DJ Tozé. DJ Tozé. Ah, apareceu aqui, mano. Eu vou tocar, hein? Dá pra tocar agora? Deixa eu ver quantos minutos tem. 3 minutos, dá pra tocar. Ó. Essa música que tá tocando é do Tá Genial PT. Também apresento-vos também o canal do Leandro Ferreira Bonecos. Leandro Ferreira Bonecos trabalha com bonecos, costuma fazer live streams, seja interpretando personagens como a Madame Salame, ou então outra personagem qualquer. Ele cria bonecos. Ele também já falou um pouquinho do meu canal. Por isso, se vocês gostarem do conteúdo dele, inscrevam-se e ativem o sininho. Fala galera, e aí, beleza? Hoje é sabadão, tô aqui em casa assistindo aqui ó na televisão Tá Genial PT de Portugal. É um vídeo onde ele mostra as linhas férreas lá de Portugal, lá os comboios, que eles chamam de comboios. É um canal muito bacana, é só procurar Tá Genial PT. Boas pessoal, bem-vindos ao Tá Genial PT. Eu sou o DJ Tozé, também conhecido por Tá Genial PT Malta. Neste vídeo vou falar sobre uma coisa que é bastante importante, que são os comentários spam no YouTube. Então, vou falar sobre isso. E pessoal, antes do vídeo começar, se vocês ainda não são inscritos no canal, por favor, inscrevam-se no canal e ativem o sininho, que é bastante importante. E claro, ouçam e assistam este vídeo até ao fim. E depois no fim, malta, comentem sobre o que vocês acharam, ok? Mas é um comentário que vocês têm que comentar, ok? Mas sobre o tema do vídeo. E claro, malta, muitos canais de YouTube estão sempre, principalmente os pequenos como eu, estamos sempre a receber vários comentários, desde pá, like, joinha, ou então super amei o seu canal. Esses são exemplares de comentários spam. Bom, malta, eu vou mostrar-vos aqui todos os comentários que eu tenho no meu canal. Estou só aqui a preparar a maioria deles todos. Vou só aqui ver. Estou aqui a baixar. E, malta, isto agora. Pá. E aliás, uma coisa que eu vou começar a fazer, malta, a partir de hoje, sempre que eu partilhar um vídeo, eu vou deixar um comentário fixado com perguntas sobre o vídeo, que é para vocês responderem. Porquê? Porque também os comentários são considerados spam se uma pessoa fizer. Deixa só aqui abrir mais uma lista de comentários. Com esta já chega. Pronto, também são considerados comentários spam se uma pessoa fizer mais ou menos isto, né? Por exemplo, vem aqui ao YouTube, vamos supor, pronto, que houve. Epá, vemos estes vídeos, não é? Vemos aqui o gadget e o caraças. Pronto. Vou, por exemplo, entrar nesta. Vou usar um vídeo do meu canal, que é muito melhor.
Pronto, temos aqui o meu canal. E temos aqui um álbum que eu relancei, que saiu mesmo há 2 horas. Saiu, ou seja, o lançamento dele já foi em 2011. Mas pronto, eu ando a relançar tudo para o YouTube. Pronto, supor que eu. Pronto, imaginem que eu sou outra pessoa. Cheguei aqui ao canal, ao meu canal, ao meu vídeo, e vou comentar isto. Tipo, like ou. Então, deixei joinha, que é como os brasileiros dizem. Ou então, segura o meu joinha. TMJ, estamos juntos. A pessoa até pode ver o vídeo até ao fim. Vamos já aqui o exemplo que eu vi o vídeo até ao fim e comentei isto. Isto vai logo diretamente para um diretório muito, muito especial. É que eu vou mostrar-vos. Vai vir para aqui, para o spam, ou então para mantidos para revisão. Então agora imaginem, pronto, que eu comecei, pronto, entrei aqui neste vídeo e vim logo aos comentários, deixei logo o comentário. E até, pá, imaginar, já posso ter ouvido o álbum e, claro, e venho logo direto, em vez de estar a ver o vídeo, neste caso a ouvir o álbum, eu poderei aqui entrar, venho aqui abaixo, escrevo logo o comentário do que eu acho e isso também é comentário spam. E porquê? Porque vocês não viram o vídeo. Porque muita gente que faz isso não vê o vídeo, só vai ali comentar só para ser mais um comentário e não para ser mais o número de uma view. Pronto. E claro, já estou a aproveitar este assunto. Também falo já muito bastante rapidinho no outro, que é os inscritos fantasmas. Não sei se vocês sabem, há pessoal que vem, por exemplo, ó, divulga-tube. Entro numa live, ou então deixa eu ver aqui RTB retribuir inscritos. Pronto, vão a essas lives e fazem trocas. Bem, o que é que pode acontecer? Se fazem trocas e a pessoa que vai comentar o vídeo dizer: ah, já comentei. Sou inscrito, agora é a tua vez ou então menos um. Isso também é um comentário spam. Aliás, para mim isso é spam e é a pior coisinha no YouTube. Bem, temos aqui. Ah, pá. Temos aqui o Dr. Gori que veio comentar. Pronto. Ele veio comentar. E sabem porque é que o comentário dele está logo aqui, em vez de estar no mantidos para revisão ou possível spam? Sabem? Porque ele veio assistir ao vídeo. Ele viu o vídeo todo. Pronto, é claro, como é um vídeo de música, ele pode estar a trabalhar e ouvir. Ele veio, comentou, está aqui. Pronto, é bom, vou deixar aqui o comentário. Dele não foi para o spam. E agora vamos mostrar-vos aqui vários comentários que eu tenho tido aqui no canal. Já estou aqui a ver se abre mais alguns. Ah, ali está um que é bastante. Pronto, pode ser até bastante, dar um melhor exemplo. Temos aqui, ó, do canal do YouTube Adriano, muito bom, like. Os comentários dele vão sempre para o spam. Porquê? Porque ele chega ao vídeo, ele até dá pausa, ou não, e vai logo para aqui comentar. Ou seja, ele nem assiste ao vídeo. Por isso é que eu vou optar por uma opção que é, por exemplo, como eu agora programo os vídeos para sair em dia tal, eu no vídeo vou
Logo, vou logo comentar, meter um comentário fixado e colocar lá nesse comentário perguntas sobre o vídeo, que é para ver se vocês assistiram ao vídeo ou não. Ah, e atenção! E nesse comentário fixado pode estar. Posso meter lá um trecho de uma frase que eu digo, meto um pouquinho do trecho e vocês têm que terminar. Ok? Até vamos começar neste vídeo. Bem, temos aqui mais, nós temos aqui mais um exemplo. Deixa eu ver aqui. Temos aqui um continua, bro. Este aqui é, não foi, nem foi sequer spam, porque é um vídeo dos meus álbuns. Deixa eu ver aqui. Álbuns musicais favoritos. Vou estar aqui ligado. Para não é isto. Que é isto? Não devia ter aquilo de ligar a televisão lá. Já sei o que é. Pronto. Ok, vamos lá ver aqui mais outro. Já vimos um do Adriano, que é dois neste caso. Pronto, até comentei há três, mas tens de começar a ver mais os vi ver mais vídeos meus até ao fim, pois soube do teu comentário que estava no spam. Bem, nem sei quem eu gosto. Se for dele, ele não deve ter aprendido, deve ter ignorado. Pronto, depois temos aqui mais coisas. Deixa eu ver. Depois temos aqui ó, do Dr. Gori. Acho que este foi dos primeiros comentários que ele fez. Sou muito seu fã. Passa na minha live qualquer hora. Bom, até ao próximo. Ok. Bem. Depois temos aqui um top merci. Para mim, comentários numa língua que eu não entenda, eu considero spam. Porque é um bocado, pá, um bocado constrangedor. Um canal que seja português. E venha uma pessoa, por exemplo, da França, comentar em francês. Mas, se fosse uma pessoa tem um canal que é português e se vem alguém de estrangeiro, seja de que país for, seja da China ou não, ao ir comentar, tem que comentar pelo menos no mínimo em inglês. Porque nem toda a gente entende francês. Quatro, temos aqui mais um outro do canal Adriano. Bem, muita coisa aqui. Espera aí, tem aqui um comentário em relação ao Gori. Ó, por exemplo, Snyder Films, bela jogada. Este aqui não foi para o spam, porquê? Vocês já sabem. Ele assistiu ao vídeo. Assistiu ao vídeo completo. É. Eu sei que muitas vezes os meus vídeos ou vídeos de outras pessoas podem ter meia hora ou uma hora, mas isso, malta. Não é desculpa, ok? E mesmo tipo, se a pessoa estiver a falar, ou seja, for um vídeo que tenha muita fala e seja sobre um assunto, vocês nem precisam de estar a assistir, basta vocês para abrirem uma nova coisinha, pesquisar, por exemplo, por um jornal de notícias e continuarem a ouvir o vídeo da pessoa. E quando vocês tipo, notarem algum assunto que vocês queiram comentar, vocês vão ao vídeo, pa deem pausa, comentam. Preparam um comentário, né? Portanto, comentam, passam um ponto, depois continuam a ouvir o vídeo. Aparece mais outro ponto de interesse, vão ao vosso comentário, continuem o comentário. E daqui vamos já ver o que é que isto foi. Temos ali do afiliado X. Até vou ligar aqui um bocadinho o som. Nos fones, eu decidi hoje pô-los aqui na cama. Vamos lá ver. Tinha qualquer coisa aqui em relação do Dr. Gori. Mas já não sei o que é que é. Aliás, mostrei. Eu estou muito fora da tira. Supermercado Luxemburgo. Aqui no Luxemburgo. Algum dinheiro. Um vídeo. Eu não deveria fazer um vídeo. Bem, deixa eu ver aqui. Fiz qualquer coisa aqui. Ah, está aqui. Boa
noite pra você ligado na 87 FM. Estamos começando mais um Noite 87. São 20 horas mais 4 minutos e a 87 FM Bauru, a nossa paixão sem limites, está entrando no ar com o programa Noite 87. Galera, peraí, então vou tentar, vou aqui ativar o áudio. Alto-falantes, pronto. Eu sei que estou a fazer, fugir um bocadinho ao vídeo, mas pronto. Vamos lá ver, continuar aqui mais comentários spam. Mais outro, 5. Bem, depois temos aqui, havia aqui um outro, acho que está cá para baixo. Bem, há aqui comentários, claro que, opa, também tem recebido aqueles tipo, já dei sub, agora retribuo ou menos um, mas pronto, mas também, isso está muito, opa, muito lá para o fundo desta página, porque esta página é muito extensa. Pronto, aqui deste assunto, por parte dos comentários, já está. Agora vou para a segunda parte do vídeo, que é sobre os inscritos fantasmas. É. E o que é isso? Pergunto a vocês. É. O que é isso? São tipo seguidores que nem sequer vão ver os vossos vídeos. Aliás, além de usar o meu canal como exemplo, vou usar o canal de vários youtubers também como exemplo. Ok? Pronto, vou pôr aqui o meu. Está a Genial PT. Vamos pôr aqui o do Cásio. Vamos pôr também o do Ant. Do Tiagovski. Eu acho que isto chega. Pronto, deve chegar. Pronto, vamos começar então aqui da esquerda para a direita. Neste caso, a começar pelo meu canal. Vocês, que eu tenho, vocês veem que eu tenho 384 seguidores. Bem, mas que vocês podem ver nos meus vídeos, eles mal ultrapassam das 20 visualizações. E porquê? Porque destes 384, em média, entre 10 a 20 pessoas vêm assistir aos meus vídeos. Ou seja, vou dar aqui um exemplo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui de algo que tenha dado mais view recentemente. Por isso aqui, WWE Elimination Chamber Pay-Per-View. Foi uma cena que eu gravei. Tem 17 visualizações. 17 pessoas vieram ver. E uma veio fazer um outro comentário spam, que são os símbolos. Bem, malta, o que é que eu tenho a dizer? Destas 17 pessoas, destas 384 inscritos que eu tenho, 17 é que foram ver o vídeo, ou seja, isto dá-me um saldo um pouco negativo. Um saldo, aliás, em nível de pessoas a ver. Ou seja, 300 e... Deixa só aqui fazer as contas. Eu não sou lá muito bom em matemática. 34 menos 17, ou seja, 367 pessoas não foram ver o vídeo. E isso é bastante mal, porque também, claro, eu compreendo que os primeiros seguidores que eu comecei a ter, se calhar já nem têm canal, ou então já se esqueceram do meu canal. Mas pronto, também eu não vou desistir. Quero que o meu canal tenha, cada vídeo do meu canal tenha 5 ou 10 ou 20 ou até uma visualização. Eu disso não vou desistir. Há que sempre continuar. Pá, e claro, isso também malta. É o que eu digo àqueles pequenos youtubers que estejam a começar e que tenham pouca visualização. Não se preocupem. Não desistam. Bem, também não sei se vocês conhecem aqui o canal do Afiliadex. Pronto. É um ótimo canal de YouTube. Vocês podem ver os trabalhos dele aqui. Ele costuma fazer lives. Houve uma altura que ele disse que ele ia deixar de fazer lives porque não tinha pessoas a assistir. Eu e outras pessoas dissemos a ele para não desistir. Para nós continuarmos a ir assistir às lives. Então, claro, eu nem sempre consigo estar presente nas lives dele. Pronto, agora aqui. Pronto, este aqui já está.
Vamos usar agora aqui o exemplo do caso. Ele tem 5.112.392 seguidores. Bem, e os números dizem 70 até 608.000. Pronto, vamos dar aqui mais ou menos o número máximo que ele teve recentemente, nos últimos 12 meses. Acho que foi só do 1 milhão. 1 milhão e 100 mil. Vamos lá ver aqui. Não, está ali outro. 1 milhão e 200 mil. Pronto, temos aqui 1 milhão e 600 mil. Pronto. Vamos só usar este como exemplo. Claro, ele, apesar de ser um dos grandes youtubers de Portugal, ele também não escapa aos inscritos fantasmas. Ou seja, em média, ele tem no vídeo entre 100 mil a 1 milhão de pessoas a assistir aos vídeos dele. Já não é mau. Não é mau se ele tivesse entre 1 milhão a 2 milhões de inscritos. Mas como ele tem 5 milhões, isso já é um bocado mau para o canal dele. Porquê? 5 milhões de inscritos. Quase 4 milhões de pessoas não vão ver, dos inscritos dele, não vão ver os vídeos dele. Pois é. Isso é sempre bastante mal, porque, malta, a fama e o crescimento de um canal não se conta por aqui. Não se conta pelo número de seguidores. O que conta para o canal crescer é este número aqui, o número de visualizações. Pronto, também posso dar aqui o exemplo do Ant, ele tem 3 milhões e ele também não escapa. E o Tiagovski também não. E até, pronto, o PewDiePie, esse aí, também não foge. Ele tem 64 milhões de seguidores. E os vídeos dele, pelo menos estes mais recentes, pá, quase nem chegam aos 6 milhões, exceptuando este, que é 8 milhões e 600 mil. Pronto, agora, menos. Eu acho que como o YouTube está a desenvolver muito as políticas, malta, eu acho que, pá, daqui a uns meses, esses que são considerados grandes youtubers vão perder, pá, vão perder muitos inscritos, porque o YouTube está a limpar inscritos fantasmas. Eu acho que a maioria dos youtubers vão perder todos esses inscritos. Aliás, a maioria deles, todas as pessoas que têm um canal e têm inscritos fantasmas, vão perder a maioria disso. Por exemplo, o YouTube, como irá, em princípio, levar isso a cabo? Eu aqui no meu canal, por exemplo, como eu tenho entre 10 a 20 pessoas a viver os meus vídeos, e o meu canal vai perder 360 inscritos. Pois é, que o YouTube vai limpar. Por isso, pessoal, uma coisa que eu vos recomendo. Pá, se vocês gostam do conteúdo de uma pessoa, sigam-na. Sigam o conteúdo dessa pessoa. Vejam o vídeo até ao fim. E deixem o vosso apoio com um comentário a dizer o que acharam no vídeo. Aliás, já peço isso a vocês para deixarem sobre este vídeo. Já falei no início. Bem... Mas, pá, malta, pronto, isto é tudo o que eu tenho a dizer, não tenho mais nada a acrescentar, ok? Pronto, isto, pá, foi o que eu tinha para dizer agora. Isto é mais para ser sobre os comentários spam, mas também decidi, a meio, falei um pouquinho dos inscritos fantasma, também decidi partir para este assunto. E é, pessoal, o YouTube está a mudar. Já mudaram as políticas em relação ao tipo de conteúdos. Quando desmonetizaram canais que têm menos de 1000 inscritos e menos 4000 horas de visualização. Estão a dar menos destaque a vídeos que tenham palavrões. Isso é uma coisa que o YouTube, pá, tem que dar a volta. Porque nem todos, aliás, o YouTube, quem trabalha no YouTube, pronto, deve pensar que todos nós moramos numa cidade ou caraças, pá. Por exemplo, nas grandes cidades,
onde as pessoas evitam mais os palavrões. Eu acho que eles deviam dar a volta a isso, porque há pessoas que moram em aldeias, em vilas, onde o palavrão faz parte da cultura linguística local. Sim. Ou então da região. Mas pronto, mas o YouTube está a fazer isso. Eu não tenho medo de usar palavrões. Eu quero lá saber. Quem gosta dos meus vídeos até nem não se sente lá muito incomodado com os palavrões que eu digo. E eu acho que todos os YouTubers, pá, deviam de remover esse medo. Eu sei que muitos deles, desde Tiagovski, Duante, e outros grandes que não vou estar agora aqui a nomear, eles não usam palavrão porque têm medo que o YouTube lhes tire alguma parte da renderização. Menos, não há que ter medo, porque o modo de expressão, a fala, é livre. Agora, claro, agora que não é livre é mandar insultos, seja quem for, especialmente insultos de racismo ou de fobia. Ok, pessoal, vou terminar aqui o vídeo e vou. E nos comentários fixados estão aí algumas perguntinhas e outras coisas que eu posso ter deixado. Por isso, se vocês. Vou agora, a partir de agora, descobrir se vocês assistiram ou não por completo ao vídeo. Ok? Vá, fiquem bem.